pra você nesta data querida. Muitas felicidades e muitos anos de vida. Alô, amigos, boa noite. Esse é o programa Estamos Aí, diretamente dos estúdios da nossa televisão Cultura, canal 6. Muito boa noite, muito obrigado por estarem aqui conosco. Novamente, ou pela primeira vez, ou que vez que for, de qualquer maneira, é um prazer estar junto de vocês. Eu cantei parabéns, porque o nosso programa faz no mês de junho 4 anos de permanência no ar aqui na TV Cultura, o que é uma alegria para nós e um incentivo ao mesmo tempo, saber que a gente está aqui 4 anos fazendo o possível para mostrar o máximo da nossa música popular catarinense, principalmente, e também música popular brasileira, música. Né? E comemorando esse mês, então, nós escolhemos alguns momentos do nosso programa e em vários tempos, em várias épocas, dentro desses 4 anos, para a gente reviver hoje aqui e comemorar esse nosso 4º aniversário, assim, sossegadamente, mas ao mesmo tempo intensamente, como eu disse, pela alegria de estar aqui com vocês tanto tempo. Nós vamos abrir a sequência hoje com um filme com meu caríssimo amigo, queridíssimo amigo, inspiração, que é o Baden Powell, todos vocês conhecem. E quem toca violão, então, ama Baden Powell ainda mais, porque ele, o violão, parece coisa só. É um virtuoso, é um gênio, é uma maravilha mesmo. Presente dos céus para nós. É como eu me sinto em relação a Baden Powell. E por sorte de ser amigo dele, encontrar com ele em vários lugares por aí, por essas andanças, um belo dia o Baden também passou por aqui, tocou no nosso teatro e me convidou para que eu fizesse um número com ele. Então nós tocamos lá uma música de minha autoria aqui no Teatro Álvaro de Carvalho há 3 anos atrás, a valsa Diane, que eu gostaria de agora mostrar para vocês e curtir junto com vocês.
José, pessoal, que beleza de recordação, né? Que ter um videotape desse guardado na nossa, como é que se chama? Videoteca? É realmente uma recordação maravilhosa que pertence ao nosso programa e a vocês que nos acompanham aí. Baden-Powell aqui em nossa terra. É isso aí, temos bastante coisa para ver hoje de noite aí durante esse tempinho que a gente tem estado no ar. Gente que nos visitou, gente da terra. E o nosso patrocinador tem uma palavrinha para vocês, nós voltamos em seguida. Até já.